aí, pessoal, beleza? Quem fala é Guilherme Kevitt do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, seguinte, a EA Sports acabou de anunciar aí os novos lendários no FIFA 16, pessoal. São, ao todo, 8 lendários novos. Olha, não são lendários que eu gostei muito não, cara. Eu tava torcendo por mais, cara. Eu tava torcendo por um Zidane, tava torcendo por um Ronaldo Fenômeno. Olha, tava torcendo por muito mais gente do que os que vieram, galera. Mas a gente tem que se contentar que veio esses aí, que são jogadores até que interessantes alguns, tá, galera? Beleza? Os lendários que vieram são Deco, Litterman, Gattuso, Zanetti, Best, o Baia, o Giggs e o Nesta. Tá, são lendários aí legais, galera. Todos máximo legais. O Gattuso, na minha opinião, é legal. O Zanetti é legal, o Giggs é legal, o Nesta é legal, o Deco é legal, galera. O Best, ele foi um baita jogador da Inglaterra. Só que ele não é da nossa época, né, galera? Então a gente não tem mais aquele tanto carinho. O Deco eu já não acho tão legal, porque há pouco tempo atrás tinha ele do Fluminense. O mais legal desses aí que eu gostei, galera, foi o Gattuso, pessoal. Foi o que eu achei mais sensacional desses aí. Mas eu queria um Ronaldo Fenômeno e muito, cara. Queria, quem sabe, um Rivaldo. Pena que o Rivaldo tá jogando ainda ali. Tá jogando, mas ele se aposentou faz tempo, cara. Tem o Rivaldo. E o mais legal que agora é que todos os jogadores terão química laranja. Sabe aquela linha laranja quando você bota ele no time? Geralmente os lendários só tinha química com lendário ou com um jogador da mesma nacionalidade. Agora não. Agora qualquer jogador você vai poder meter um lendário no time. Isso é muito bom. Porque geralmente os lendários ficavam de fora por causa dessa coisa da química, galera. Você não podia usar os lendários em times que não fossem com jogadores da mesma nacionalidade ou um time que não fosse inteiro lendário. Agora você vai poder pegar o seu time da BBVA, o seu time da Barclays e botar um lendário lá no meio, tá ligado? Bem intruso. Claro que os lendários vão ficar mais caros ainda, talvez, né? Talvez, ainda não tenho certeza a respeito disso. Mas é bem legal isso, galera. Então, era isso basicamente, pessoal. Eu quero saber nos comentários aí os lendários que vocês acham que faltou. Qual desses que você gostou mais, galera? E desses aí, qual você botaria no seu time se você tivesse dinheiro pra comprar só um, tá? Beleza? Então é isso aí, galera. Deixa o teu like, teu gostei, divulga pros amigos. Aquele abraço, falou e fui!